Nos encontramos en Fortaleza, Brasil, en el estado do Ceará, donde se está realizando un foro centrado en los movimientos sociales y vamos encontrándonos con representantes de movimientos sociales, integrantes de la academia y también con algunos integrantes de los sectores de la política pública. Tenemos el placer de recibir a Renan Andrade Nascimento. Él es el líder joven del povo Tabayará en Serra das Matas. Bueno, en principio, Renan, bienvenido a Claxo y gracias por estar aquí. Cuéntanos un poco dónde queda Serra das Matas y algunos datos sobre el povo Tabayará o Tabajará para conocer desde dónde vienes. Bom dia, prazer estar aqui com vocês. Como você falou, me chamo Renan, é conhecido por Renan Tabajara. Sou uma liderança jovem do meu povo, que se localiza a 300 quilômetros da sede de Fortaleza. O povo Tabajara da Serra das Matas é liderado pela liderança tradicional Luísa Canuto, que a gente se organiza em 9 aldeias. E a minha aldeia é a aldeia Olho d'Água dos Canutos, que fica a sede, né, do nosso movimento, né, e da nossa organização. E a Serra das Matas está o pico mais alto do estado do Ceará, né, com 1.154 metros de altitude. Ah. ¿Qué cantidad de gente vive en tu povo? ¿Cuánta cantidad de gente son habitantes que viven ahí? A gente tem aproximadamente uma população de 1.000 indígenas, o povo Tabajara da Serra das Matas. Bien. ¿Cuáles son las principales luchas de tu povo indígena? Hoje a gente possui nossa saúde indígena, é uma saúde específica para o atendimento da nossa população, e a gente também tem a nossa educação escolar indígena. Mas, diante disso, né, a gente tem bastante dificuldade. E a principal luta é a luta de todas as lutas, a mãe de todas as lutas, é pela demarcação das nossas terras indígenas. Porque se a gente não tiver nossas terras, nunca a gente vai ter, né, a política de saúde, a política de educação, outras políticas públicas, né, com real poder que é para chegar em nossos territórios. Temos dificuldade, apesar da gente ter a educação, a saúde, né, mas acontece, né, alguns retrocessos a respeito, né, dos assuntos. Hablábamos em algumas entrevistas que a vezes os povos indígenas não têm uma demarcação, uma porta para cerrar. Como sufren la toma de las tierras por parte de otra gente del agronegocio? ¿Cómo viven eso? Muchos de nuestros pueblos viven en lugares, né, que há anos os antepassados, os povos, né, nossos ancestrais viviam. E aí, apesar da gente nunca ter perdido a nossa essência, que está no sangue, que corre em nossas veias, mas a gente foi atacado bastante, justamente por isso, pelo agronegócio, né, pelos grandes empresários, né, que querem e instalam seus negócios dentro dos nossos territórios. E aí há uma luta, há um empecilho em relação a isso, porque a gente, mesmo sem querer deixar acontecer, né, mas o poder deles é maior, e quando a gente não tem a nossa terra homologada, demarcada, né, a gente fica um pouco, né, constrangido para defender isso. Né? Porque se a gente tiver nossa terra demarcada, se a gente tiver a posse e o poder da terra, logicamente que ficaria mais fácil da gente defender nossos territórios com garra, né, dentes e unhas. E como em os povos indígenas são um sostén principal a la hora del medio ambiente, de la foresta, ¿cómo ellos sufren
as mudanças climáticas na floresta e no território? A gente, o nosso país inteiro, né, ele vem passando por dificuldades em relação às mudanças climáticas. Um dos motivos a gente sabe, né, quando estourou aquela crise no nosso parente Yanomami, né, a gente nunca imaginou do que estaria acontecendo ali. Né? O governo sabia, mas ele encobria e escondia isso ali. E quando o nosso governo, que a gente construiu, ajudou a construir, né, tomou posse, a gente descobriu, e aí a gente ficou abismado. Né? E aí vem que essas mudanças climáticas, né, a Amazônia é classificada como o pulmão do mundo, atinge todo, né, o território. Uhum. Todos os países que estão ali, né, vão sofrer. E uhum. nos nossos territórios não é diferente. Há muito desmatação, né? Porque a maioria das vezes até alguns parentes, né, fazem o desmatamento para a plantação. Infelizmente, tem alguns ainda que não têm essa consciência de escolher um local para ficar ali, né, numa cultura permanente, plantar ali por vários e vários anos. Uhum. Porque tem o tratamento ideal para a terra, mas eles preferem desmatar, né, e brocar, que é o nome que a gente utiliza aqui, né, é broca, uhum. né, que é o fato de desmatar nossa mata nativa. E aí, nós, da Serra das Matas especificamente, a gente tem sofrido bastante nesses últimos anos. Né? A gente tem a nascente de dois rios, né, é o rio Quixeramobim e o rio Acaraú, uhum. né, e há anos esses rios, né, não corria água em seus leitos, justamente pela ação nossa, a ação do homem, né, que desmata, né, com propriedade mesmo, e acaba atingindo não só uma pessoa, duas, infelizmente atinge toda a população indígena. E aí, depois de vários anos de escassez, esse ano a gente teve um inverno mais regular, né, e esses rios começaram a brotar a água em seus leitos. Infelizmente, nas nascentes dos rios, a gente foi contemplado com um projeto. Né, a família se diz ser indígena, né, para a gente fazer o reflorestamento de uma área de 50 metros, 50 por 50, né, dessa área. E a família se diz indígena, recebe todos os benefícios, mas não deixou, né, a implantação do projeto. E aí a gente traz o quê? A demarcação das terras. Se a gente tivesse a terra, hoje a gente estava com um projeto lá e, consequentemente, o rio, né, a partir, ele ia começar, mesmo no verão, ele ia jorrar sua água, né, que é o mais importante, que ele corta vários municípios do Ceará até chegar, né, no mar. No mar. Por que você quis ser um líder indígena? Isso não é uma coisa que é indicado assim, né? Na construção. Isso é uma construção, é um dom. E aí, quando a gente tem o dom e a gente tem o apoio das nossas lideranças, as pessoas mais velhas, os troncos velhos, né, a gente vai construindo e desenvolvendo isso junto. A gente sabe que nossas lideranças, nossos troncos velhos irão passar. Jamais a gente substituirá eles, uhum. né, porque igual eles jamais terá. Mas com certeza faremos de tudo para dar continuidade no que eles construíram e está lá com a gente até hoje. A gente vai preservar e continuar, né, com a fé do nosso pai Tupã. A gente, sem sombra de dúvida, é uma das principais missões, né, de nós como liderança jovem, como a Raquelzinha, né? E, por sinal, pessoas assim, a gente precisa bastante, que é para seguir nessa caminhada firmes e fortes. E qual é a importância dos líderes jovens das comunidades? A gente tem vários problemas, né? Cada povo, cada aldeia, cada território tem um problema diferente. E aí, como a gente trabalha com uma população numerosa,
às vezes as lideranças não conseguem conter determinados problemas. E aí, nós jovens, lideranças jovens, né, a nossa função é para auxiliar e ajudar nossas lideranças, né, no que elas precisarem. Con el cambio de gobierno de Bolsonaro a Lula, ¿cuántas cosas tienen que cambiar para la protección de los pueblos indígenas? A gente, primeiramente, com um governo ruim já, um governo decepcionante, um governo decepador das políticas públicas, né, para todas as classes sociais, movimentos sociais, né, e classificado para nós como um governo genocida, governo passado. A gente vem numa construção, não é fácil, né? A gente tem uma cisterna na porta de casa, né? A gente tem um projeto Minha Casa Minha Vida, e durante esse governo, todas essas políticas foram paralisadas. E aí, o pior de tudo, o que resumiu tudo, foi a pandemia, que consequentemente foi uma coisa natural, mas que bateu com o governo Bolsonaro, que já vinha destruindo, e aí a pandemia veio. E aí a falta da demarcação das terras mais uma vez vem, porque nossas estradas, né, dão acesso a outros municípios, dão acesso a pessoas não indígenas, frequentam, e na pandemia, né, a gente teve que fechar tudo. E aí a dificuldade maior foi justamente essa daí, né? Porque a estrada é pública, né? Todo mundo tem o direito de ir, vir e voltar. E foi vários constrangimentos que a gente teve. A maioria das vezes, a polícia, que era para nos ajudar, né, elas nos coagiam, deixavam a gente constrangido, né? Porque em vez delas dizer que o pessoal não podia transitar, elas faziam era liberar. Infelizmente acontece isso. Não foi só lá no meu povo, foi em vários outros povos. Outros povos têm mais facilidade, né, por conta que tem algumas aldeias que se encontram numa estrada que é fim de linha. O acesso só é para aquela própria aldeia, né? Isso aí, consequentemente, ajudou, né? Mas essas outras aldeias que têm esse fluxo, né, de passagem de muitas pessoas não indígenas, né, foi muito constrangedor para nós. Ou seja, Bolsonaro pensava um Brasil sem os povos indígenas, não incluindo os povos indígenas. Isso, com certeza. A política dele é, consequentemente, de apoio ao grande agronegócio, né, e a favor dos ruralistas. E essas pessoas, naturalmente, né, eles são contra a gente, porque a gente quer nossa terra, né? Nós somos os verdadeiros donos dessa terra. Nós somos os povos originários e desde o princípio a gente habitou, né, nessas terras. E a política de Bolsonaro, né, excluía tudo de direito que houvesse, que havia para nós, povos indígenas. Renan, ¿cuál es la importancia de este tipo de eventos que reúnen movimientos sociales, universidades y decisores de políticas públicas? Primeramente, la cuestión, né, del intercambio entre povos. Porque aquí a gente percebeu y a gente percebe que há povos quilombolas, povos negros, pessoal da reforma agrária, do MST. O importante é que todos esses movimentos têm que falar a mesma língua, né? E esse encontro traz tudo isso, né? O povo, o que é que está acontecendo ali, né? A importância de cada movimento social, né? Esse engajamento, para mim, né, sem sombra de dúvidas, é muito importante. E ainda mais no âmbito internacional, né? A gente agradece bastante por um evento como esse, porque, sem sombra de dúvidas,
a gente vai levar uma bagagem imensa, que é para a gente repassar lá para nossas crianças, para nossa escola e para nossas lideranças. Obrigado por esta charla, por ajudarnos a pensar y a entender mejor cómo funcionan los movimientos sociales y la importancia de los pueblos indígenas. Obrigado. Muito obrigado também. Um prazer imenso conhecer todos vocês, né? E aí a gente espera, né, ter contribuído com o evento de vocês. Sim. Então, eu acho que é uma das ideias, né, é esse diálogo, esse bate-papo, né? E aí a gente espera ter outras oportunidades e espera contar a partir desse evento, né, contar com o apoio de vocês para tocar o nosso movimento, tocar essa coletividade que é o que a gente mais defende em nossos territórios, né, o nosso povo indígena do estado do Ceará, né, defende, né, a unidade, a unificação, né, e a gente espera contar com vocês para o que der e vier, né, para contribuir com os povos indígenas do estado do Ceará. ¿Qué tienes en la mano? Aquí es la maraca, né, es un instrumento musical, né, mas ele es de uso específico dos povos indígenas, né, nas toadas, nos rituais, nos torém, nos toré, é o instrumento, né, que a gente usa para auxiliar, né, na nossa voz, nos nossos cantos. Obrigado.